Olá, meninas! Novidades para amanhã, segundona, dia 8 do 8. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Amanhã eu vou abrir às 9h30, tá? Então, ó, meu horário amanhã, das 9h30 a meio-dia, fecho, volto 9h30, 5h30, tá? Só vou abrir 9h30, não vou abrir às 9h, só amanhã. Gente, antes de eu começar o vídeo, por favor, de quem que essas pecinhas aqui, ó? Aqui eu não tava no saquinho o número do telefone, porque eu tô fazendo bastante. Como que fala? Pra mandar pro correio. Mas olha, tem essas duas peças que tava na sacola e eu não sei de quem que é. Então, de quem que é, por favor, manda lá no Whats pra mim, tá bom? Então vamos lá pras novidades de amanhã. Gente, lembrando que eu vou abrir às 9h30. Meninas, olha esse vestido, que lindo! Olha a manguinha dele. É bom que daí vira camisete, né? Mais curtinho. Ele marca tamanho GG, mas não é, tá, gente? É um G e um G pequeno porque ele não estica, tá? E ele tá por R$ 36. Veio essa calça nova, gente. Olha essa calça nova de boutique. Olha que flare. Ela é tamanho 42 e vai estar por R$ 60. Essa blusa de moletom da Aquarela é linda, gente, ó. Ela tá por R$ 36, é tamanho P. Veio também essa calça social, tamanho N. Ela vai estar por R$ 27, gente. Olha essa calça que linda. Flare, 27. Veio camisa, gente, da Marfino, tamanho PP, mas ela veste um P, tá? E ela está por R$ 31,50. Mais uma calça nova com etiqueta, gente. Ó, essa daqui já tem lycra, tá? Tamanho 42 por R$ 45. Lembrando que esses valores já estão com descontinho, tá, meninas? Essa daqui é um cardigan de brilho de lurex. Olha que lindo, novinho. Tamanho M, R$ 36. Essa blusa também está linda. Olha, de suede, da Absolute. Tamanho M, R$ 31,50. Veio também essa blusa, gente. Olha que linda. Estilo uma batinha, tá? Ela é marca G. Ó, gente, mas não é um G muito grande, tá? Porque ela não estica, ó. E ela vai estar por R$ 31,50. Essa daqui já é um GG mesmo, tá, meninas? Ó, é uma camisa. Olha que linda que ela está, a estampa dessa camisa, por R$ 31,50. Veio também esse vestidinho. Ai, gente, amei esses vestidinhos. Ele é um tamanho G. Como eu falei, não é um G muito grande, ó. Tipo, serve pra mim, tá, meninas? E ele está por R$ 36. Veio também este outro vestidinho. Ai, que lindo, gente. E também tá por R$ 36. Gente, esse aqui eu vou fazer bem baratinho, esse coletinho. Vou fazer R$ 18, porque tem que dar uma costuradinha aqui, tá vendo? Ó, descosturou o forro só, tá? E veste um P, veste um M. Veio mais uma peça. Uma blusa tamanho G, R$ 31,50, ó, R$ 31,50. Essa daqui também é linda, meninas, tamanho G, R$ 31,50 essa camisa. Veio também esta peça, está por R$ 27, novinha, tamanho M. Gente, fica linda no corpo, lindona. Essa daqui é masculina, gente, da Coach, original, tá? Masculina da Coach, xadrez, por R$ 31,50, tamanho M. Gente, esse aqui, ó, é golinha, tá? Ó, ela é assim, mas você faz golinha, tá? Opa, assim, meninas, ó, olha que show! R$ 18, tá? Tem duas, ó, R$ 18, tá bom? Olha que lindas, golinha. Gente, agora, ai, pena que não serviu pra mim essa daqui. Também nem provei, mas é P, né, meninas? Parada do ar, tamanho P, olha que blusa mais linda, gente. Por R$ 45, novinha. Veio também esse vestido não. Esta blusa plus size, tá? Essa daqui é um tamanho G2, R$ 27. Veio esse vestidinho, tamanho, veste um M, manguinha longa, ó, R$ 36. Veio essa blusa, R$ 18, gente, apenas, tamanho P. Veio também essa caixa real, vai estar por R$ 9, tamanho M, mas veste um P também porque achei pequena, tá? Veio também essa daqui, tamanho M, R$ 18 essa camisa. Essa daqui é masculina também, tá, meninas? Deixa eu ver se é masculina. É, masculina. Essa daqui tá novinha, essa blusa. Ela tá por R$ 18, veste um M, tá? Marca G, mas não é, veste um M.
Veio também essa peça, tamanho P. Gente, olha que linda. R$ 18 também, meninas, ó. R$ 18. Calça plus, gente, ó. Plus size, tamanho G1. Gente, é calça boa e nova, ó. Essa leg maravilhosa. Calça top. Por R$ 45, novinha. E olha essa daqui, gente. Que linda essa calça. Calça tamanho G1, 45. Este blazer tá lindo, gente. Olha este blazer. Olha aqui os detalhes desse blazer, tá? Maravilhoso, forrado. Tamanho M, R$ 45. Veio também essa blusinha da Adidas. Ela veste um M, veste um G, R$ 31,50, gente. Ó, pra trabalhar, ótimo. Veio também essa calça linda, tamanho P, novinha também, com cinto, R$ 45. Agora, gente, olha isso aqui. Ai, que coisa mais linda. Novinha também, tamanho M, R$ 45. Veio essa peça. Ela marca tamanho G, mas ó, um G bem pequeno, tá, gente? Não é um G grande, não. R$ 27. Shorts, saia short, xadrezinha, xadrez, tamanho P. Um P até que eu achei grandinha, tá? R$ 31,50. Veio essa blusa jeans, sim, essa blusa jeans. Tamanho P, R$ 27. Calça, mais uma calça plus, tamanho G1, gente. Olha aqui, essa tá maravilhosa, ó. R$ 45 também, tá? E veio essa também, ó. Aproveita quem usa G1, G2, ó. Essa daqui é um G2. Olha que linda, gente. Novinha, R$ 45. Agora, essa blusa, gente. Ai, sujou aqui. Essa blusa é maravilhosa, é da Aquarela também, ó. Ela é super quentinha e ela é manguinha, acho que 3/8, tá? Gente, fica show. Ela é tamanho M, vai estar por 45. Olha que linda essa peça de moletom. Veio também essa daqui, tamanho M, nova também, novinha, gente, ó, R$ 45. Veio este casaco, gente, olha esse casaco super, hiper, mega quentinho. A touquinha dele é removível, tá? Então você pode tirar. E ele vai estar por R$ 60, ele é tamanho G. Gente, olha essa calça, que maravilhosa que ela é, tá? Ela marca tamanho 38, porque ela é o modelinho mais larguinho, tá bom? E ela vai estar por R$ 60. A academia veio só este macacão, tamanho M, gente, macacão bom, tá? R$ 36, ó. Macacão ótimo. Veio também essa calça, cirrê. R$ 31,50, gente, ó, tamanho P, R$ 31,50, flare. Veio também essa peça, tamanho M, gente, olha essa blusa, que linda, R$ 31,50, é legal que ela faz o camisete, né, ela fica mais curtinha se você quiser. Agora, este blazer, meninas, olha isso aqui. Ai, gente, amei, amei, amei. Ele é tamanho 44. E ele vai estar por R$ 60, gente. Olha a cor desse blazer, que linda. Vamos de bolsa. Vamos de sapato. Deixa eu pegar, porque só veio dois, o resto é tudo bolsa, gente. Então aproveita as bolsas amanhã. Ó, veio esse sapato aqui, tá? Ele é da Moleca, tamanho 37, R$ 27. E veio esse tênis aqui, gente, ó. Vamos para a escola, para, né, para trabalhar. R$ 31,50, tamanho 37, tá? Vamos de bolsa então. Gente, olha, veio essa daqui, R$ 15, meninas. Ó, são todas boas, tá? Então tem umas que tá com precinho super bom, ó. Olha, ela é bem espaçosinha, hein? Ó, R$ 15. Essa daqui, gente, é mochilinha, tá? Gente, isso aqui tem muita repartição. Muita, ó. Atrás tem repartição. Novinha, R$ 40. Essa também é uma mochilinha, ó. Uma mochilinha, gente, ó. Lindinha também. R$ 30 essa mochila. Essa daqui, ó, é uma transversal. É bom pra quem vai trabalhar, gente. Porque essa daqui, ó, pode molhar que não tem problema. R$ 20. Essa daqui é aquele dos cachorrinhos. Olha que lindona. R$ 30. Essa daqui é uma transversal. R$ 15. Essa daqui, gente, é original, tá? Dessa marca aqui, Ripley. Ah, eu não sei falar, gente, mas é original, tá? R$ 40, baratex. Veio também essa grandona aqui, gente, ó, baratinho, R$ 15. Vou confirmar, isso.
Veio também essa daqui, que tá linda, gente. Essa daqui tá muito linda, tá? Olha, ela é bem espaçosa. Ó. Essa tá linda, essa peça. R$40 essa. Essa daqui também é bem espaçosa. Tem várias repartições, tá? E ela vai estar por R$30. Essa daqui é a mais baratinha. R$10. E veio essa também, gente, ó. Que é original da Vitor Hugo, tá? Eu vou até mostrar pra vocês. Que tem o númerozinho. Ó, gente. Tem um número, tá? Então é original. Sabe quanto que eu vou pedir nela? R$60, tá? R$60 só nessa bolsa. Original. Então, lembrando que eu espero todo mundo amanhã às 9h30. Gente, quem é essa peça aqui, me avisa no WhatsApp, tá bom? Beijo, meninas.